Olá, graça e paz, tudo bem com vocês? Espero do fundo do meu coração que sim. Estamos iniciando o sexto módulo, Mudança de Vida, Combatendo a Depressão, com o tema-chave, Declarando Vida. Palavras, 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 palavras cheias de poder, palavras que constroem ou palavras que destroem. Palavras que dão vida ou palavras que trazem morte. A escolha é nossa. Vamos analisar o significante poder contido em nossas palavras. Antes de continuarmos, gostaria de agradecer ao Senhor por este sexto módulo, um tema importante declarando vida. Em tempos de angústia, uma total depressão, as coisas não favorecendo, um cenário totalmente caótico. Pessoas que nós confiávamos estão nos deixando. Até mesmo depois das dívidas, doenças e traições. Mas o Senhor tomou a frente desta dor, desta angústia, deste pesadelo. E está lutando a nosso favor. Vamos agradecer ao Senhor pela mensagem concedida neste primeiro dia, declarando vida. Pai amado, bendito, Senhor, meu Deus e meu Pai, que através deste sexto módulo, Pai, possamos compreender o verdadeiro sentido de usarmos a nossa língua a favor das curas, restaurações, vitórias, empregabilidade, restauração das finanças, do amor, da família e dos filhos. Que o Senhor conduza os nossos lábios para a perfeita e boa vontade que está sendo distribuída no dia de hoje. Eu creio poderosamente na sua infinita misericórdia, no seu agir sobrenatural. Em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus, muito obrigado mais uma vez. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, antes de iniciarmos, como eu sempre falo, é importante que você esteja de posse da sua Bíblia. Hoje são temas edificantes. Um caderno para anotação, caneta ou lápis. E se concentre no que o Senhor tem a lhe transmitir, para edificar, para lhe conceder sabedoria, para vencer o poder da negatividade. Este poder das coisas que não são favoráveis, que não são de agrado ao Senhor. Mas eu creio que o Senhor está no controle de todas as coisas. E o tema para o dia de hoje, o poder da língua. Vida e morte estão atreladas ao poder de nossa língua. Nós acreditamos nisso? Mesmo que a língua seja uma coisa pequena, pode trazer grandes discursos. Uma pequena faísca, também uma coisa pequena, pode incendiar uma grande floresta. O leme de um navio é outra coisa pequena, que pode direcionar o curso de uma grande embarcação. Dentre todas as partes de nosso corpo, a língua é a mais poderosa e pode incendiar seu mundo ou soprar vida em uma alma cansada. Você escolhe. A palavra nos revela que nossas palavras podem ser como fogo abrasador, separando amigos próximos, provocando ira e promovendo a tolice dos tolos. Em contraste, a palavra também diz que nossa língua pode soltar palavras que trazem vida. Palavras como maçãs de ouro, água que dá vida ou mel para a alma. Nossas palavras têm impacto para bem ou para mal. Nossa língua e seu poder para usar palavras é um presente único e influente de Deus. Quando lemos o livro de Provérbios,
Devemos notar que há diversos versículos sobre o poder de nossas palavras. Provérbios 12, versículo 6 ensina que nossas palavras têm poder para destruir e poder para construir. Estamos usando nossas palavras para agregar as pessoas ou para destruir os outros? Quem está no controle de sua língua? Quem nós podemos culpar quando coisas dolorosas saem de nossa boca? É necessário que façamos uma decisão consciente para controlar os resultados de nossa própria língua. Já que nossas palavras poderosas, positivas e belas podem curar e elevar, nós devemos esbanjar dessas palavras. Quando falamos com verdade, nossas palavras têm a capacidade de mudar vidas. Pare e pense sobre como você se comunica. Suas palavras encorajam as pessoas a alcançar grandeza? Suas palavras apoiam e ajudam alguém que está sofrendo? Suas palavras nutrem, alimentam e inspiram suas crianças? Infelizmente, emoções como ódio, medo, raiva, dúvida, frustração e ressentimento também podem ser expressadas e alimentadas por palavras. Sejam palavras escritas ou faladas, elas têm o poder de quebrar e destruir ambientes saudáveis, bem como relacionamentos. Anos atrás, eu aceitei o desafio apresentado em Efésios 4, versículo 29, que declara: não digam palavras que fazem mal aos outros, mas use apenas palavras boas que ajudam os outros a crescer na fé e a conseguir o que necessitam, para que as coisas que vocês dizem façam bem aos que ouvem. Que direcionamento poderoso! Esse seria um plano para domar minha língua. Tenho testemunhado o deserto estéril de palavras dolorosas. Eu estava animado em seguir essa nova aventura que produz vida. Eu queria declarar vida ao mundo, começando pela minha própria língua. Como nossa língua empunhada o grande poder para a vida e para a morte, nós devemos estar atentos sobre o que dizemos e como dizemos. Reflita sobre suas palavras. Elas podem mudar tudo, inclusive te ajudar a vencer esta depressão. Olha, hoje tenho versículos poderosos que irão abrir os nossos olhos. No livro de Provérbios, capítulo 18, versículo 21, a palavra diz: a morte e a vida estão no poder da língua. O que bem a utiliza, come do seu fruto. Olha, todo fruto precisa esperar um tempo de cultivo até a sua colheita. Quando um lavrador efetua o plantio, ele não retorna no mesmo dia com o fruto, e nem nos dias seguintes, pois toda semente tem um tempo para cultivo, podendo esse tempo ser 1, 2, 3 meses, ou até quase um ano inteiro. Da mesma forma ocorre no mundo espiritual quando lançamos nossas palavras nele. Se lançarmos sementes de bênção, o fruto será de bênção, e se lançarmos sementes de maldição, os frutos serão de maldição. Todos colhidos dentro de um determinado tempo no mundo espiritual. Portanto, se utilizarmos bem nossas palavras, saborearemos o fruto de vida que isso nos trará. Por outro lado, se utilizarmos nossas palavras de forma ruim, experimentaremos um fruto amargo e pobre. É, meu irmão, a morte e a vida estão no poder da sua língua. E eu lhe faço uma pergunta antes de dirigirmos para o próximo versículo. O que você tem declarado para a sua vida? Você já percebeu o quanto tempo você tem desperdiçado por coisas banais?
quantas vezes você tem utilizado a sua língua de forma errônea, fofoca, mentira, enganação, soberba, egoísmo, arrogância. Tem pensado nisso? Olha o que diz o livro de Tiago, capítulo 3, versículos 3 a 6. Ora, se pomos freio na boca dos cavalos, para nos obedecerem, também lhes dirigimos o corpo inteiro. Observai igualmente os navios que, sendo tão grandes e batidos de rijos ventos, por um pequeníssimo leme, são dirigidos para onde queira o impulso do timoneiro. Assim também a língua, pequeno órgão, se gaba de grandes coisas. Vede como uma fagulha põe em brasa tão grande selva. Ora, a língua é fogo, é mundo de iniquidade. A língua está situada entre os membros de nosso corpo e contamina o corpo inteiro. E não só põe em chamas toda a carreira da existência humana, como também é posta ela mesma em chamas pelo inferno. Que impressionante! Uma escritura com mais de 2000 anos, tão atual quanto a hora do relógio. Como o clima das estações, como a renovação das folhas. A língua, essa pequena fagulha que põe fogo em uma grande selva. Esse instrumento de iniquidade capaz de destruir pessoas. Só pode ser controlada por uma pessoa cuja fonte interior esteja fecundada pelo poder do Espírito Santo. Cheios do Espírito Santo, falamos com salmos e entoamos louvores a Deus. Damos graças por tudo ao nosso Deus e Pai. Efésios 5, versículos 18 a 21. Portanto, cuidado com a língua. É paliativo. Uma pessoa pode falar muito, mas se a fonte da alma estiver cheia de Deus, falará sempre coisas boas. Do mesmo modo como uma pessoa poderá falar poucas palavras, se o coração estiver cheio de malícia, falará coisas más e desprezíveis. Portanto, precisamos cuidar da fonte, que se chama o coração, a nossa interioridade mais profunda. Uma vida marcada pela presença de Jesus Cristo será uma fonte de águas vivas. Um ponto também importante aqui dentro desse contexto, a língua também é um fogo. Sim, Tiago enfatiza nossa inclinação ao pecado através da fala. Nossa, que novidade, né, irmão? Não sabia disso, não. Como diz o jargão popular, deixa de ser besta, rapaz. Os pecados da fala incluem palavras ásperas e maldosas, mentira, exagero, doutrinas falsas, calúnia, fuxico, jactância, etc. O crente maduro mantém sua língua sob controle mediante a ajuda do Espírito Santo, que leva cativo todo entendimento à obediência de Cristo. 2 Coríntios capítulo 10, versículo 5. Por causa desta tendência de pecar com a língua, Tiago exorta a todo ser humano a ser pronto para ouvir, tardio para falar, tardio para se irar. Olha, meu irmão, minha irmã, eu sei o quanto é difícil. Para mim não é fácil. Por que você está falando isso, irmão? Porque eu também passei por isso. Há um bom tempo eu usava a minha língua para só coisa ruim. Falar mal das pessoas, perseguições, palavrões, malícia, tudo isso. E com o passar do tempo, a gente vai percebendo que Deus é presente em nossa vida e o passar do tempo vai fazendo com que a gente se arrependa daquilo que fala de imediato.
Já ouviu essa expressão toma lá da cá? É mais ou menos isso. Quando você fala uma coisa que é desagrada a Deus, rapidamente o Espírito se manifesta e você diz: opa, você falhou. Volta lá rapidinho, dá uma acelerada lá e peça perdão. E você fica com a sua consciência pesada porque isso desagrada a Deus. E quando você está passando por um momento ruim, você só fala coisa ruim, que não vai dar certo, que está tudo errado, ó dia, ó Deus, ó azar, está ruim onde eu estou, perdi tudo. E você começa a declarar falências em todas as áreas da sua vida. Ah, irmão, é fácil você falar, porque você está aí diante da Bíblia, você está diante do projeto. Meu amado, minha amada, como ele disse, eu passei por isso. Você acha que ninguém passa batido das aflições do mundo? Se Jesus, santo puro, sem nenhum pecado, passou por poucas e boas, tu imagine a gente, pecadores errantes, buscamos os erros a todas horas. Nós pecamos com pensar. A nossa língua ela já tem a intenção de falar mal, de pecar, de pronunciar coisas erradas, palavreados, situações obscenas, nada de coisa boa. Mas Deus nos coloca diante de palavras certas, no momento exato, por pessoas que são usadas por Ele. Olha o que diz no livro de Provérbios, capítulo 16, versículos 27 e 28. O homem depravado cava o mal, e nos seus lábios há como que fogo ardente. O homem perverso espalha contendas, e o difamador separa os maiores amigos. Preste atenção. Um homem ímpio descobre o mal. Inventa ou projeta travessuras para os outros e processa seus desígnios malignos com grande e constante indústria. Larga produção de algo malignos. Seus lábios é como um carvão ardente, como seus pensamentos, assim como suas palavras. São muito vexatórios e perniciosos. Sua língua é incendiada pelo inferno e incendeia a si mesmo e aos outros por mentiras, calúnias e outros discursos provocadores. Um homem perverso ou perverso que perverte suas palavras e caminhos semeia contenda, falando coisas que podem provocar um contra o outro e um sussurro, que secretamente carrega histórias de um para o outro, separa os principais amigos, faz uma brecha entre aqueles que eram mais queridos, um pelo outro. Olha, isso tudo parte do que está dentro do seu coração. Porque é o seguinte: quando você usa a sua língua para injetar malícias, seu coração já está um coração empedrado, um coração contaminado. E devido a esta rocha dentro de ti, te gera uma... Como eu posso me expressar? Uma inveja. Por exemplo, eu há aproximadamente uns 14 anos atrás, eu tinha dois amigos dentro do trabalho, eram amigos mesmos. E esses amigos estão comigo até hoje. Eram amigos que me aconselhavam, diziam as coisas que eu fazia que não condiziam com aquilo que eu era. Eram pessoas que
Sempre estava ali e um ajudava o outro. Eu também tinha minha missão diante deles. Eles eram pessoas mais novas, estavam em processo de formação de pessoas, de profissionais. Mas além de tudo, de seres humanos, eu sempre falei que deveriam tomar cuidado com a língua. E foi numa dessas que, através de fofoca, se permitiram a entrar numa intriga que não teve uma caminhada sucessiva. Não seria uma caminhada sucessiva, mas não teve uma caminhada assertiva para prejudicar, porque o próprio Senhor, e naquele momento eu estava firme na palavra, tinha abandonado as bebidas, estava em processo de restauração, eu disse: isso não é de Deus. Se afaste dessas pessoas. E essas pessoas se caíram, se contaminaram. Elas foram rejeitadas por elas mesmas, porque elas não sentiram a vontade de estar ali naquele meio frutífero, frutificando bênçãos, alegrias, vitórias. Olha, eu não sei o que está se passando na sua vida. Eu não sei o que acontece. Você sabe o que está acontecendo. E não se permita que as coisas ruins venham. Que as coisas ruins venham para lhe atrapalhar. Porque não é fácil alguém lhe dizer o que tem que ser feito. As pessoas te conduzem às coisas erradas, pervertidas. Se você tem uma família dentro do seu lar e alguém lhe diz que um copo de cerveja não irá lhe roubar a sua família, ele está lhe induzindo ao erro. Se um amigo ou uma amiga lhe diz que traição, pelo menos uma vez, é apenas provar de uma fruta diferente, ela está lhe dizendo que você está provando de um pecado. E se ela está lhe induzindo a isto, ela está te levando a uma falência de caráter, de pessoa, de família, de um exemplo. Se alguém lhe apresenta uma situação que pode se beneficiar através de uma ação ilícita, essa pessoa está lhe dizendo que está lhe colocando em mau caminho. E se você aceita na certeza de que Deus vai me perdoar porque eu estou muito nervoso, é muito tempo que eu não tenho uma intimidade com a minha esposa, a gente só briga pelo menos uma vez. Isso é como se fosse um copo de cerveja. Uma vez consumido, você não consegue parar. Você acha que as maiores lutas de um alcoólatra para largar a bebida é tão fácil assim? Demanda tempo. É uma luta incansável. Se fosse, as coisas fossem tão fáceis assim, Jesus não teria se sacrificado por nós, para que nós não tivéssemos a condenação eterna, mas que tivéssemos uma oportunidade, temos hoje de ter uma oportunidade de restauração, de um renovo. Veja o que diz no livro de Provérbios, capítulo 16, versículo 24. Palavras agradáveis são como favo de mel, doces para a alma e medicina para o corpo. Olha só que interessante. Olha, uma novidade. Salomão, que descobriu que as palavras duras produzem a ira, ele escreveu também sobre o outro lado da moeda. A palavra é uma ferramenta poderosa de comunicação porque ela expressa nossa vida interior. Conversar é um instrumento que vai de alma para alma. O que mais acontece nos dias atuais são casais que não se falam, não se comunicam. E o que acontece? Traição, mentira, separação, divórcio. Quando se tem filho, você cria um problema para o futuro. Quando queremos expressar nosso desapontamento com os outros, escolhemos palavras de avaliação e de julgamento. Por outro lado, quando sentimos apoio e bem-estar, caprichamos no uso das palavras que reflitam satisfação.
A Bíblia diz que a boca fala do que está cheio o coração. Olha, por causa disso, porque o Senhor nos chamou para sermos testemunhas da sua graça e do seu amor. Ele insiste em que nos alimentemos da sua palavra, não de fofocas, de traições, de palavras obscenas, do uso ilícito, de algo do mundo. As palavras do pecado endurecem o coração e produzem a ira. As palavras de Cristo produzem a salvação e saúde na nossa vida diária. É neste contexto que Salomão descreve palavras que são saúde para os ossos. O sistema ósseo é a estrutura de nossa sustentação, de nossa firmeza perante os abalos. Por isso, disse Jesus, aquele que cumpre as minhas palavras tem saúde para os ossos, adquire resistência diante das tempestades da vida. E por fim, chegamos ao último versículo. O livro de Provérbios, capítulo 18, versículo 4. Águas profundas são as palavras da boca do homem, e a fonte da sabedoria, ribeiros transbordantes. Olha, de um homem sábio, são como águas profundas, cheia de profunda sabedoria, e a fonte da sabedoria como um ribeiro que flui. Essa sabedoria que está em seu coração está continuamente derramando conselhos sábios e bons. Olha, eu digo uma coisa. É difícil você ter aquela verdadeira amizade. Mas os verdadeiros amigos são aqueles que anunciam Cristo, que trazem uma palavra de conforto através da Bíblia. São aqueles que se preocupam com você, te mandam mensagem, te falam sobre a reviravolta que o Senhor pode lhe conceder. Esses são os verdadeiros que te amam. Então, não descuide deles. Se afasta daqueles que te querem levar para o lado oculto da vida, para a perdição, vedando seus olhos para a verdade. E eu trago uma pequena mensagem para você refletir neste primeiro dia. Pequena, rápida, simples. Considere o impacto de suas palavras. Como você pode falar mais verdades que trazem vida e não palavras que destroem. Pense nisso. A palavra de hoje foi semeada em corações quebrantados para a honra e a glória do Senhor. Assim seja, assim diz o Senhor. Oremos. Pai amado e querido, me perdoe pelas palavras de maldição que lancei voluntária ou involuntariamente contra a vida de quem quer que seja, até mesmo a minha. Eu anulo agora toda a maldição que lancei e abençoo todas essas vidas em nome de Jesus. Senhor, por favor, ajuda-me a me tornar super consciente do poder de minha língua e de minha escolha de palavras. Ajuda-me a declarar vida e não morte. Em nome de Jesus, oramos e agradecemos e enaltecemos para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus.